dia, meu povo, segundou, segunda de carnaval, 10h32. A melhor parte desse feriado é porque eu tô colocando o meu sono em dia. Eu ainda estou de férias, minhas aulas da faculdade ainda não voltaram. Porém, todos os dias praticamente eu tava acordando cedo pra treinar, eu acordava cedo sozinha. E aí ontem, gente, eu acordei, dormi de novo até 1h da tarde. Eu acordei, tomei café, dormi de novo até 1h da tarde. Depois dormi mais um pouco à tarde, quando eu tava só na cama. Já acordei 10h30. Tudo bem que eu acordei umas 6 horas pra fazer xixi, até tirar uma foto do céu. Mas voltei a dormir. E, enfim, minha programação pro carnaval não tá muito grande. Eu não fiz nada. No sábado, na verdade, teve pizza aqui em casa, que foi aniversário de casamento dos meus avós. Aí alguns amigos meus até vieram. Mas ontem eu não fiz nada. Hoje a programação ainda tá meio incerta. De dia, não sei se vou fazer alguma coisa com os meus pais. E aí de noite, talvez, eu sairia com os meus amigos, mas não sei se eles vão animar. Amanhã é certeza que eu vou por um quadradinho da Folia, uma festa que tá tendo aqui em Brasília, que eu fui convidada pra ir como blogueira. Eu confesso que a princípio eu fiquei muito animada, e aí depois eu desanimei bastante, porque os meus amigos não animaram muito, mesmo o ingresso estando barato, e eles falaram que, tipo, se a gente saísse hoje, eles não iriam sair comigo amanhã, só que eu tenho direito a levar um acompanhante, aí vai amanhã eu e a Carol. Mas é isso, eu vou porque eu quero me arrumar, quero tirar fotos bonitas de carnaval, e geralmente me surpreendo. Geralmente quando eu não tô muito afim de ir pra rolê assim, eu me surpreendo. E é legal, então eu tô indo na esperança de que vai ser legal. É isso, já comecei falando horrores aqui. Vou tomar café da manhã. Tem empadinha de frango aqui, vai ser isso mesmo que eu vou comer. E é isso. A gente pediu comida porque a Mi vai pro hospital hoje. E aí estamos comendo em casa mesmo. Mas era só pra confirmar. Isso aqui é água com xarope. De pijama ainda. Meus pais estão meio desanimados. Não sei se a gente vai fazer alguma coisa agora à tarde, mas à noite eu vou sair mesmo com os meus amigos, então é isso. E aí, não sei se agora de dia vamos fazer algo, mas vou aproveitar pra mostrar pra vocês umas coisinhas da fila que eu comprei pra levar pra viagem, pro Rio. Deixa eu explicar, porque pode ter gente que me acompanha aqui no YouTube e não me acompanha no Instagram. Mas me acompanha lá, porque se você me acompanha no Instagram, você já tá sabendo. Se você não me acompanha, você não tá sabendo ainda. Mas enfim, eu participei de um concurso da fila pra concorrer a 2 ingressos da final do Rio Open, lá no Rio de Janeiro, né, que é um torneio de tênis. E com tudo pago, gente. Hospedagem, passagem de avião, alimentação, tudo pago. E pra um acompanhante. Aí vai eu e a minha irmã. E aí, fiz o arrume-se comigo, ganhei o concurso. E a roupa eu tenho, porque foi a roupa que eu usei no vídeo. No vídeo do look que eu ganhei, a única coisa que não era minha, quer dizer, tinham duas coisas que não eram minhas, que era o tênis, mas aí já resolvi isso, já estou com o tênis da fila. E a capa de chuva, que eu vou pegar emprestado de novo com a minha amiga pra levar. Ok, aí a final é no domingo, e a princípio a gente deve ir na sexta. Então eu quero levar na minha mala praticamente, tipo, tudo que eu tiver da fila eu vou tentar levar. E coisas que não apareçam muito a marca, porque como é um evento de uma marca, né, de roupa, que tem roupa, tem tênis, tem calçado, não é interessante eu, tipo, aparecer lá com a roupa da Nike, né, exemplo. Então eu vou ver coisas sem marca igual, tem muita coisa a CA que não aparece marca nenhuma. Essas roupas de loja de departamento geralmente não aparecem marca, né. Vou levar essas coisas mais básicas e comprei algumas coisinhas da fila. Minha mãe comprou esse cropped aqui, lindo. Já mostrei lá no meu Instagram, se você me segue, você já viu. Aí a Mirella comprou uma preta, mas já tá lá no quarto dela. E aí, gente, a melhor compra foi essa bolsa. Porque, tipo, ela é literalmente uma bolsinha de tênis. Ela tem uma raquete, tem o formato de uma raquete. Juro, eu fiquei muito apaixonada. Enfim, aí comprei ela pra ela, muito linda. E o tênis que eu falei que eu já resolvi, eu ganhei. Fechei a parceria com a Hemp aqui de Brasília. E aí ganhei o tênis pra levar, porque o tênis que eu usei no vídeo era muito parecido com esse, só que ele era da minha prima. Porque eu descobri o desafio, o concurso, no dia que acabava. E aí gravei de última hora, assim, correndo. E aí peguei emprestado o tênis que eu não tinha com a minha prima. Mas agora eu já tenho um tênis pra levar. E aí eu até levaria o dela, só que tava muito pequeno, tava muito apertado. Só deu pra gravar o vídeo mesmo. E aí esse tá ótimo e é muito confortável. Daí eu vou levar esse aqui pra viagem. Ah, comprei uma faixa também, calma aí. As faixas voltaram com tudo. E aí eu tava querendo comprar uma da fila que era de amarrar, mas eu só achei essa aqui, era a última. Achei ela na Centauro. E aí eu comprei pra levar pro torneio também, que eu acho bem estiloso, sabe? Usar a faixa assim. Calma, deixa eu arrumar e já mostro pra vocês. Eu tenho que cortar essa etiqueta aqui. Sabe, usar assim, eu acho bem estiloso. E aí, por enquanto, é isso.
essas coisinhas que eu já tenho certeza que eu vou levar. E aí essa semana eu vou arrumar mala, porque eu já devo ir sexta-feira, né? Hoje é segunda. E aí feriado amanhã, quarta-feira também não tenho nada. Então quinta-feira eu já devo separar tudo. E aí eu vou gravar pra vocês vlog, óbvio. Aí eu devo gravar vlog na quinta antes de ir, porque eu devo fazer minha unha, devo arrumar mala. Então vou gravar os preparativos pra vocês. Lá na viagem eu devo gravar um vlog só, porque como eu vou na sexta e volto ou domingo ou segunda, eu acho melhor gravar vídeo de todos os dias e depois postar um vlog só do que postar vídeos separados. Até porque como eu vou estar lá, eu acho que vai ser muita correria. Então pra eu editar no mesmo dia, enfim, vai ficar corrido. Mas eu vou gravar pra vocês. E aí eu vou gravar alguns conteúdos pro TikTok. E lá no Instagram eu vou estar postando ao vivo pra vocês no story. Então quem não me segue, já me segue lá. Vai ser conteúdo antes do que aqui no YouTube. E no TikTok eu não sei se vai sair antes, mas eu devo gravar aqueles vlogs menorzinhos também. E sei lá, arrume-se comigo ou mostrando coisas que eu ganhei. Então me sigam lá também. É tudo o mesmo arroba, gente. Arroba Natália Jaqueline em todas as redes sociais. E aí é isso, tô muito ansiosa, juro, tô muito, muito, muito ansiosa. Acabou que agora tarde, não vamos fazer nada mesmo. Acabou que eu quebrei a minha unha desse dedo aqui. Daí eu aproveitei pra lixar todas. E acabou saindo o esmalte aqui na ponta. Aí eu tô retocando, que o esmalte que eu passei é meu mesmo, aí eu tenho aqui em casa. Aí eu dou uma lixada, diminuí e decidi passar um brilho por cima. Porque quando você lixa, o esmalte acaba saindo um pouquinho. Aí eu vou passar o brilho pra deixar mais bonito, tipo, dar um acabamento, sabe? Ó, gente, amei como ficou. Esse brilho é bem lindo, ficou mais carnaval ainda a minha unha. E o bom é porque nem suja muito, sabe? Pra limpar em volta. Aí só depois que eu vou limpar aqui, mas vou esperar ficar quietinha pra não borrar, né? Ainda tá cedo, mas eu vou tomar banho porque eu vou lavar meu cabelo. Tomei banho, já dei uma leve secada no meu cabelo, mas depois eu vou escovar direitinho com escova secadora. Daí peguei água e já vim aqui pro quarto do fundo, porque vou me maquiar. Não tenho a mínima ideia de que maquiagem eu vou fazer, mas eu sei que hoje eu vou usar um top roxo. E aí eu tenho esse glitter aqui, na verdade é da Mirella. Esse trem aqui rosa, sabe? Que é tipo umas bolinhas. E aí eu queria colocar isso no rosto. E aí então eu acho que minha roupa vai ser tipo roxa, maquiagem meio com rosa, porque roxo com rosa combina. Enfim, a minha outra azul também é carnaval, gente. Vou tirar um pouquinho aqui dos fios da sobrancelha que estão crescendo aqui no meio, né? Gente, amei o resultado da make. Adorei, sério. Tô indo pra casa da Carol. E aí de lá a gente vai pedir Uber. A Mika me levando. Nossa, o brilho tá brilhando muito. Tá tipo tudo escuro, aí só o brilho. Chegamos. Trouxe Caipi Beats pra todo mundo. Cheguei em casa, tô morrendo de vontade de fazer xixi. Gente, eu sempre chego com vontade de fazer xixi. Cheguei no gatinho ainda, só o colar que tá virado. Fiz a maquiagem, durou bem. Tipo assim, aqui embaixo do olho ela sempre dá uma... Entendeu? Ó. Mas assim, no mais, até bom. Ó, tô com uma luz boa. A maquiagem tá... Não dá pra falar muito porque tá todo mundo dormindo aqui em casa. E eu vou encerrar o vlog, mas eu decidi, eu acho que eu vou gravar amanhã de novo. Eu vou gravar amanhã. Até amanhã. Eu amei essa maquiagem. Arrasou.
Bom dia, meu povo, recuperada ou não. Já acordei, já almocei, já tomei banho, acabei de sair do banho. Vou começar a me arrumar pra ir pra parte 2 do carnaval hoje. Hoje é mais cedo, lá começa 2 horas, são 2 horas agora. Mas eu tava me programando pra chegar lá umas 5 horas, que é quando começam as atrações que eu gosto. E aí hoje eu serei a amiga da vez, vou de carro. Odeio dirigir. Mas enfim, vou de carro. E aí a Luísa, uma amiga blogueira, vai vir aqui pra casa pra gente ir. Vou passar pra buscar o Kai e a Carol. E o Tebaldi ainda tá decidindo se ele vai ou não. E vou gravar Rumos comigo pro TikTok igual eu gravei ontem. Já saiu, que eu não gravei muito pra vocês. Gravei um pouquinho pra vocês, né? Mas não muito. Enfim, aí se quiserem ver os Rumos comigo do TikTok estão lá. E aí o look que eu vou usar hoje é esse rosa aqui de paetê. E a maquiagem eu vou tentar reproduzir aquela de arco-íris que eu postei no meu Instagram, que eu fiz pra gravar um vídeo, que é a sombra tipo de arco-íris, porque eu quero usar esse brinco aqui, ó. E aí a make vai dar super match. Enfim, vou me arrumar agora. Eu vou não lavar o cabelo, né, que eu lavei ele ontem e não sujou, tá bem de boa, não suei muito ontem também. E aí eu vou passar essa escova secadora, eu nem sei de que marca é, que minha mãe tem, eu acho ela bem boa. Vou passar essa escova secadora aqui, pra dar uma modelada no cabelo. E depois vou tentar fazer um penteado. E olhei pela janela, gente, já tá caindo uma chuva. Aqui não, aqui tá sol, vou mostrar pra vocês. Tá sol, mas lá, tá vendo? Lá atrás tá chovendo, tá vendo? Vou começar a me arrumar agora ao som de Tini Clara. Gente, depois que ela lançou o álbum novo, só entro no álbum dela, dou play e ando de casa escutando, me maquio escutando, me arrumo escutando, tomo banho escutando, só escutando. Tu não me quisiste, eu já não sei pensar em ti. Não, tá bonito. Comecei passando um amarelinho no alto, não foi? Amarelinho no alto. Se complicou. Estamos chegando, Carol e Kai estão aqui, Luísa. Chegamos, esse é o camarote. Eu já tirei umas fotinhas aqui. Já tá enchendo. Se você quiser, eu vou tirar o amor. Desse jeito,
Eu vou criar um olho da minha. Tá tendo largo tudo, mas a gente tá com muita fome. Aí a gente vai comer agora. E eu tô de vela. Se pudiera ser mais forte que tu, la noche no dolería. Que lo seria, o que? Pero solo soy de carne e hueso. E te sigo amando hasta los huesos. Próxima. Mas eu não quero escutar essa, não. Hace tiempo que ya no te veo. Essa ainda não aprendi a cantar. Essa também não aprendi a cantar ainda. Essa também não. Ai. Cadê? Sueño contigo otra vez y me toco llamarte, yeah. Solo quiero ver, solo quiero besarte. Yo sé que tú, tú eres mi fantasía. Te tengo ganas desde el día que te conocí. Sí, ni todo se me acelera. En casa y intacta. Juro, no cayó. No cayó una pedrinha. É, meu povo, tomar banho, tirar essa maquiagem, tirar essas tatuagens. E a bagunça, mas vou arrumar isso amanhã. Gente, sério, hoje eu arrasei nessa maquiagem porque, olha isso, a sombra tá intacta, não caiu uma pedra. O blush tá aqui, o iluminador, gente, o iluminador está aqui, tá tudo aqui. Eu arrasei. É isso, agora é sério, vou tirar essas tatuagens, vou tomar banho, tirar essa maquiagem e parar de enrolar. Bom dia, fui tomar banho ontem, saí do banho, dormi e esqueci que tava gravando vlog. Aí ontem também atacou minha alergia, tinha uma remela que eu não tava conseguindo tirar. E aí comecei a coçar o olho, ficou tudo inchado, enfim. E gente, tomei banho, esfreguei a tatuagem com bucha, não saiu. Vou esfregar agora de novo, porque eu vou sair daqui a pouco. Enfim, apareci aqui só pra encerrar o vlog pra vocês, né? Poderia ter encerrado ontem bonita e vou encerrar agora desse jeito. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado de passar o carnaval comigo. Se gostaram, já deixem um like, se inscrevam no canal. E até o próximo vídeo, que eu acho que o próximo vlog vai ser arrumando mala pro Rio Open.